Fala pessoal, Silveira aqui chegando novamente com mais um vídeo para vocês aqui no canal Silveira Cartões. E hoje, sem enrolação, iremos falar a respeito de mais um inscrito aqui do nosso canal que foi aprovado com um baita limite no cartão de crédito da Carmen Stephens, tá galera? Muitos aí pensam que a Carmen Stephens parou, porém continua sim aprovando alguns clientes, tá? Não é geral, não é em massa, porém ainda está aprovando sim alguns clientes. E quem tem o cartão de crédito da Carmen Stephens sabe, né galera, que os limites são top, né? Geralmente aí, quando foi lançado esse cartão, os limites eram acima de R$ 1.000, R$ 2.000, R$ 5.000. Inclusive, quero que você comente aqui abaixo se você já tem o cartão Carmen Stephens e qual foi o limite liberado para você inicial. Bom, meus amigos, e para estar solicitando esse cartão de crédito da Carmen Stephens, né, basicamente você vai baixar o aplicativo, fazer seu cadastro e solicitar ali, né, o cartão de crédito, ok? É bem simples e bem fácil, ok? E lembrando que esse cartão vem na bandeira Elo, que aceita em todo o Brasil, ok? E agora, sem enrolação, tá na tela para vocês o print, né, do nosso inscrito com o limitaço aí liberado, tá? Como vocês podem ver aí na tela, pessoal, o limite de R$ 30.000 que foi liberado aí para esse cliente no cartão de crédito Carmen Stephens, tá? Um baita do limite que dá para comprar muita coisa, né? Com esse limite. E a dica aí é para o nosso amigo, né, administrar bem esse valor, porque senão pode estar se enrolando, né? Muita gente aí, quando consegue limites alto, né, acima da renda, acabam meio que estourando todo o limite, né? E no período de 90 dias, por não conseguir pagar as faturas, infelizmente acaba perdendo o cartão. Então, meu amigo, fica aí essa dica para você e também para vocês aí, né, que tem limites altos e pensam em estourar tudo, tá? Muito controle, tá galera, muito cuidado, pois cartão de crédito aí não é brincadeira, viu? E agora comenta aqui abaixo o que vocês acham desse limite. Você estaria satisfeito com esse valor? Deixa aqui nos comentários. Demais é isso, vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e a gente se encontra no nosso próximo vídeo.